Salve, salve minha família, muito boa noite, como vocês estão? Espero que bem. Eu sou Clara Lima, para quem não me conhece, embaixadora do duelo de MCs Nacional Sub-18. E hoje tempo de convidado aqui, um grande amigo, um grande irmão nosso, Bob 13, diretamente da Batalha da Aldeia. Mas antes dele se apresentar, eu tenho uns recadinhos aqui para vocês. Esse é o duelo de MCs Nacional Sub-18, que vai até 22 de abril, de segunda a quinta, a partir das 19h, na twitch.tv/familiadeRua. São 128 participantes, 16 chaves, duas chaves com 8 MCs por dia. 16 que vencem as chaves disputam a final no dia 22 de abril. Então se liguem, dia 22 de abril, essa semana é a final, quinta-feira. Com uma premiação assim, de R$ 5.000, e o júri fica por conta do Miliano e da Niarai, e a apresentação do nosso querido Mamute, seguindo todas as regras do duelo de MCs que você já conhece. Então, Bob, se apresenta aí pra galera, deixa seu salve pra geral pra gente começar esse bate-papo. Salve, salve Clarinha, salve, salve família de rua, salve, salve a todos que estão conectados aí. Uma honra estar participando aí pela primeira vez, podendo somar aí Nacional Sub-18, que eu acredito que é o futuro mesmo, mano. A molecada que tá vindo aí, tá vindo pesada. A iniciativa aí de estar fazendo o freestyle acontecer à mesma distância, para deixar a molecada aquecida para quando tudo voltar ao normal, tá sendo fantástico. Parabéns aí a todo mundo que tá envolvido no trabalho. Vamos pra cima, hein? Pra cima. Bob, para começar essa troca de ideia aqui, irmão, eu queria saber também, acho que é interessante a gente falar pra molecada assim, como que você começou nas batalhas assim, tipo, quantos anos você tinha, qual batalha que foi, aonde foi? Eu comecei no rap tarde, tá ligado? Eu vim do rock, em 2008 tinha minha banda de hardcore e entrei no rap em 2012, assistindo você, Douglas Dean, cara, assistindo a rapaziada toda aqui do Santa Cruz, sabe? Pessoal da Liga Nocaute. Então eu morava no interior e eu era fanático por batalha. E escrevia letras, já tinha minha carreira lá com o meu grupo de rap no interior. E não imaginava que um dia eu poderia ir para São Paulo e trabalhar com batalhas, né, cara? Tipo, foi o destino mesmo que proporcionou várias e várias oportunidades de hoje estar trabalhando e conhecendo todos os meus ídolos que lá do interior eu acompanhava, tá ligado? Então, mó da hora, tipo, aconteceu tudo muito rápido. Eu vim para São Paulo casado e em 3 meses de estadia em Barueri, eu percebi que a minha cidade, Barueri, era a mesma coisa. Tipo, nada acontecia no hip hop. Eu fiquei muito, muito triste, carente e pensando em voltar, velho. Eu falei, meu, vou desistir de tudo, não tá dando certo aqui na capital, velho. Não tô fazendo mais show. Porque mesmo que era lá no interior, eu era um artista que rodava, fazia show regional mesmo, era um artista Você já era regional. reconhecido como artista local ali na sua cidade, então, né? Isso, ali na região da 014, 018 ali, era bem bem veiculado o meu trampo. Aí eu já tava desistindo, aí eu conheci o Giovanni, que foi um parceiro do skate, assim, tipo, da rua, que foi apresentado pelo meu cunhado. E a gente se interagiu bastante, falou, pô, mano, vamos dar um rolê naquela praça ali, vamos ver se tem um pessoal que faz umas batalhas lá, velho. Chegamos na praça, não tinha nada, velho, e tinha muita gente e não tinha nenhuma batalha. Eu falei, caraca, brother, será que alguém aqui sabe rimar, velho? E foi dessa forma, mano, a gente chamando as pessoas para rimar, abordando as rodas ali de amigos. Eu, oh, desculpa aí, cara. E aí, alguém de vocês sabe rimar? E, meu, Batalha da Aldeia nasceu assim, sabe? O meu sonho era colar no Santa Cruz. E eu não tinha conseguido colar ainda, porque eu tava quebrado. Pra ir pra São Paulo era um rolê ainda, que eu não tinha nem condição de ir. Tava meio que rodando ali na Zona Oeste. Então, foi essa tentativa, mano, que deu certo, velho. Foi tipo um vazio que foi preenchido, sabe? Acredito que as batalhas de rima, elas são uma válvula de escape para você preencher qualquer tipo de vazio que você tá sentindo, seja você como espectador, seja você como MC, como organizador. Mas aquele dia que eu fundei a Batalha da Aldeia mudou minha vida, tá ligado? Então, foi um bagulho muito louco que, tipo, me deu a condição hoje de estar vivendo de rap, mano, de estar fazendo corre acontecer, de estar somando aí com todo mundo. Valeu demais. Mano, e no começo, assim, questão de timidez, como que era pra você? Caraca, meu. Tipo assim, a praça que acontece a batalha, ela é lotada, mano. E, tipo, era pessoal do funk, pessoal da pichação,
pessoal, tipo, de tudo que é canto, menos de batalha tinha. Então, ali no começo, pra manter a ordem da roda, velho, foi difícil. Eu não tinha essa performance que eu tenho hoje de entretenimento, de animação, de exaltação. Era mais manter a ordem mesmo. Então eu tinha que ser bem cuzão às vezes, sabe? Tipo, oh! Tipo, gritar com as pessoas, presta atenção e tal. Tipo, não tinha essa interação com a câmera, sabe? Aí a parada foi que alguns MCs pegaram em mim e falaram, pô, Bob, eu acredito que você possa melhorar sua performance. A batalha tá começando a crescer. Você pode aparecer mais, interagir com a galera, pedir animação, porque a galera ali, a batalha é ideológica, mas a galera gosta de baguncinha, gosta de daquela parada. E foi assim que eu fui perdendo a vergonha naturalmente, através de dicas e batendo cabeça. Massa, mano. E assim, quando e como foi que começou a Batalha da Aldeia, mano? Foi nas férias de junho de 2016, tá ligado? Eu colei pra Barueri em março, abril, maio, junho, em 3 meses a gente fez a parada nas férias ali, a praça tava lotada e foi muito difícil no começo porque dava 16 MCs, nem 8 MCs dava direito, tá ligado? Então era bem complicado. Isso foi nessa época em 2016, depois que a gente fez uma confraternização entre batalhas que deu um engajamento, assim, na região, sabe? Inclusive, o Mamute foi convidado para nossa primeira edição, foi a Liga ZO, que como a gente não tinha público e nem MCs para batalhar, a gente falou assim, vamos pegar as batalhas da região, vamos fazer uma confraternização, uma competição, e a gente faz a grande final aqui e já era. Aí o Mamute foi convidado para ser jurado, Cauã, uma honra. Aí na semana seguinte, incrivelmente, deu 42 MCs, sabe? Tipo, nunca que a gente tinha batido 16 direito, assim. Foi foda. E foi a vez que o César colou também. Um detalhe importante que o César foi o primeiro MC que a Batalha da Aldeia trouxe de outro estado, na edição 25, tá? Mas assim, foi uma ideia sua? Foi uma ideia em conjunto ali com os moleques? Como que foi esse processo, assim, de tipo, pô, idealizamos a Batalha da Aldeia? A criação da Batalha da Aldeia foi eu junto com o Giovanni. E depois que o Lucão entrou com a proposta do canal e tudo, a nossa equipe sempre foi tudo bem democrático, sabe? Nada a gente bate no peito e fala, eu que criei, eu que fui, sabe? Eu que. Não, é coletividade, mano. O bagulho é tudo nosso. Eles ficaram junto, né, mano? Mas o Lucão, com certeza, foi uma pessoa que agregou muito nessa competição. O Lucão, ele sempre teve essa visão de competição. É importante aí, né? O Lucão é uma pessoa muito importante na equipe, velho. Cara, é essencial. Ele era um cara, assim, nerdzão, que gostava pra caralho da Batalha do Tanque, da Batalha do Museu, do Duelo. Sabe, meu, foi esse moleque assim que deu aquela luz pra gente criar o canal e ter alguns modelos de seguir, né? Mano, e assim, você vendo hoje assim a Batalha da Aldeia, com toda essa força que tem, com toda essa representatividade, qual a responsabilidade de um projeto como a Batalha da Aldeia dentro da cena das batalhas e do hip hop do Brasil no Brasil hoje, mano? Meu, além da responsabilidade social, né, mano, que a gente tem pra uma geração toda que tá acompanhando, a gente tem um dever de estar, mano, cada vez mais puxando uma revolução pras batalhas, velho, sabe? Algo que não existia antes da gente ter que trazer, velho. Por exemplo, investimento de empresas, mano. Tipo, a gente quer muito que as empresas acreditem na nossa causa. E que, pô, mano, a gente vê que a Família de Rua é um exemplo disso, mano. As produções de eventos da Família de Rua do Nacional são impecáveis, mano. Com alta estrutura, empresas apoiando. Porém, a gente sabe que são ocasiões especiais. Então, a gente quer que realmente empresas apoiem batalhas semanais também, sabe? As batalhas que acontecem toda semana, a gente precisa muito desse apoio pra poder refletir nos MCs, sabe? É uma estrutura que, tipo, é uma cadeia que os MCs, eles têm que ter um a mais, sabe, mano? Tipo, não ficar sempre contando com uma premiação esporádica ali também. Aí sempre ter algo girando pra que ele saia, mesmo que ele perca na primeira fase, ele saia com uma grana no bolso, sabe? Tipo, uma parada assim. Tipo, a gente tá precisando muito hoje de ajuda, velho. A gente tá contando com nossos números, sabe? A gente sabe que os nossos números
são importantes e puxa algo assim que pode refletir para outras batalhas futuramente. Mas, mano, vamos lutar, velho, para que isso aconteça. Eu acho que essa é a nossa responsabilidade de melhorar a qualidade das batalhas, melhorar a entrega, o profissionalismo e realmente, tipo, junto das outras batalhas, é claro, mano, tipo, a gente ter esse conceito de MC ser cada vez mais valorizado, mano. É, mano, eu acho que cada vez mais a gente tem que tá buscando profissionalizar, tá ligado? O MC de batalha, assim, tá ligado? Que isso seja, pô, um ganha-pão ali pra um cara que se dedica e tá, tipo, 5 dias da semana colando numa batalha. Isso é uma parada muito importante, mano. E você lá do começo, lá, o cara que, pô, tinha a banda de rock, né, que você falou. E hoje em dia, pô, é um dos caras que são importantíssimos aí pra cena das batalhas, pra cena do hip hop também. O que que mudou na sua vida de lá pra cá, mano? Meu, algumas coisas nunca mudam, né? Tipo, coisas de essência mesmo. Lembrando dessa época, assim, de quando eu comecei no rap, eu sempre tive dificuldade de fazer freestyle, tá ligado? Até pra encaixar na batida mesmo, na hora do freestyle, não tinha vocabulário, não tinha nada. E eu sabia que eu não era o melhor naquilo. Gostava de canetar, gostava de escrever, sabe? E eu sempre fui uma pessoa incentivadora, mano. Porque eu sempre gostei de motivar as pessoas pelo talento que elas têm. Isso nunca vai mudar, né, nessa parte, velho. Que lá no interior eu lembro até hoje, 2 MCs da minha cidade, eu levava pra outras cidades. Eu tinha carro, dirigia, eu levava os moleques pra batalhar, os moleques levavam a premiação, sabe? Então, tipo, isso já faz parte de mim, essa pessoa que motiva, que ajuda. Nunca vai mudar. Agora, o que mudou em relação a tudo isso? Pô, até 2019, eu era carteiro, tá ligado? Tipo, tava no sol, na chuva, carregando peso, andando 8 km por dia, de segunda a sexta. Podia estar com gripe, podia estar mal, que não tinha como. Você tinha que enfrentar aquilo. Então, eu sabia que aquilo não, que era apenas uma fase, sabe? Tipo, eu sabia que aquilo era passageiro. Então, o dia que eu tava meio depressivo também, tipo, a batalha tava no auge, sabe? E eu sentindo um vazio enorme. Os números altos, o hype em alta, todo mundo falando da parada, tipo, meu, era pra eu estar sendo a pessoa mais feliz do mundo. Eu tava sentindo um vazio enorme. Foi uma parada assim que, tipo, eu falava, meu, eu preciso sair, velho, do correio, eu preciso viver essa parada 100%. Inclusive, quem me motivou pra caramba é o Pedro Old, que você conhece bem, trabalha com família de rua também. Ele trabalhou conosco durante 2 anos e foi uma pessoa importantíssima na nossa organização. Foi uma pessoa que virou a chave mesmo, porque até então nós trabalhávamos como um coletivo cultural que não pensava em nenhum tipo de lucro, em nada, sabe? A gente nem se assalariava, a gente nunca recebia nada, a gente fazia filantropia pura. Então, a gente, em março de 2019, eu, Bob 13 e o restante da equipe tivemos nosso primeiro auxílio, nossa primeira ajuda de custo, que a gente tirou do dinheiro que a gente guardava, que a gente investia em passagem de MC, que a gente pagava as contas da produtora. Então, durante 3 anos, nossa equipe trabalhou com filantropia. Aí o Old, ele veio de Minas e falou, pô, meu, galera, eu vim pra São Paulo através de busca de oportunidades, eu vim aqui ajudar vocês, mas eu não posso trabalhar de graça, mano. Eu tenho minhas contas pra pagar, velho, eu tô fora da minha cidade. Ajuda eu aí, parceiro, vocês também, mano, vocês têm que se pagar, velho. E aí, bro, vocês são a força motriz da Batalha da Aldeia, por que que vocês não... Se vocês ficar doente, quem que vai fazer a parada acontecer? Vocês têm que se manter, velho. Aí foi assim que a chave virou. E a vida mudou. Aí o Old chegou pra mim e falou, Bob, aqui dentro você tá dando só 30%, velho, da sua capacidade, mano. Você tá o dia inteiro na rua, você vem aqui, velho, você tá cansado, você não tá na mesma vibe. Véi, se joga 100%, irmão. Vai, mano, acredita em você, mano. Acredita na sua força que a gente vai estar aqui pra te ajudar no que você precisar, mano. E, meu, foi a mudança da minha vida, velho. Foi, tipo, esse conselho aí que eu recebi junto dos outros irmãos da organização, que eu virei a minha vida, assim, e agora eu... Foco só nessa parada mesmo, sabe? Tipo, é tudo que eu tenho. Maneiro, mano. É sempre importante, assim, essa pessoa X pra dar um conselho, empurrão, assim. E, mano, como é pra você, assim, se equilibrar nesses diferentes caminhos, assim, que você anda? Tipo, como organizador, apresentador de batalha, MC de batalha e artista, né, mano? Musical, assim,
tipo, como que você consegue, tipo, lidar com essas várias paradas, equilibrar todos esses trampos, assim? É difícil, meu, muito difícil, tipo, mas a gente segue firme e forte, dando 100% naquilo que a gente acha que tem que ser prioridade, tá ligado? As outras coisas a gente não vai ser Superman e tudo, as outras coisas a gente acaba não se dedicando 100%, igual, eu queria muito mais estar engajado musicalmente falando. Eu lancei meu disco em 2018 que chama O Frenético Mundo de Bob, que é exatamente isso que você me falou. Tipo, na época eu tinha que ser o melhor pai, eu tinha que ser o melhor marido, eu tinha que ser o melhor carteiro, eu tinha que ser o melhor organizador de batalha, o melhor apresentador. Então, aquilo tava me consumindo muito. Eu soltei esse disco, foi assim, uma válvula de escape também. E hoje eu vejo que eu tô bem mais maduro, sabe, nessa questão toda. Fui atacado na internet várias vezes, sabe, a gente aprende a lidar com as crises, porque uma carreira nunca vai ser feita apenas de altos, sabe? Então é nos momentos ruins que a gente também cria força, a gente sabe quem é a gente de verdade, que muitas coisas do que falam por aí, a gente tem que levar em consideração aquilo que a gente sente no coração, que as pessoas que vivem de verdade com a gente sabem quem a gente é. Então, foi um processo muito difícil, ligado? Porque 2020, mano, a pandemia veio com muitos ataques, muitas coisas do passado, coisas irrelevantes pra cena, sabe? Que, tipo, eu levei como aprendizado e sou uma pessoa bem melhor, tá ligado? Bem mais forte. E eu acredito que eu só tenho a aprender, tá ligado? Cada vez mais. Então, a gente tá aqui pra isso. A gente é exemplo pra algumas coisas e pra outras não. As pessoas enxergam muita responsabilidade, colocam muito peso nas nossas costas, sabendo que a gente tá em evolução, que a gente vai errar pra caralho, que a gente é ser humano, acima de tudo. Certo. Essa é a visão, cara. Que a gente, assim como a galera que admira, que acompanha o nosso trabalho, a gente é humano, né, cara? A gente sangra. E falando disso de música, mano, vocês da Batalha da Aldeia, vocês conseguem, tipo, trazer alguns MCs, assim, já pro rolê da música, tá ligado? Como que foi pra vocês esse processo, assim, de transição, de, pô, tomo só uma parada da batalha e aí vocês viram a chavinha, vocês falaram, mano, precisamos tá no estúdio, precisamos tá fazendo esse rolê, precisamos trazer a molecada pra gravar, a galera pra... Saca? Quando foi esse momento e como foi, mano? Foi um processo bem duradouro e devagar pra acontecer as coisas realmente como a gente queria. A gente tinha a nossa casa lá em Barueri, que era bem restrita, assim, tipo, tinha as suas limitações. E a gente teve um estúdio bem humilde, que a gente fez milhões de visualizações lá, sabe? A gente comprou um microfonezinho da Behringer de R$600 na época, sabe? Foi tudo bem improvisado. A gente teve nosso primeiro produtor musical, que foi o Chioc, você tá ligada? Que, pô, ajudou nós pra caralho. A gente sofria muito pra ir pro estúdio, porque a gente não tinha carro pra levar, tinha que pagar, gastar com Uber, e o Chioc morava longe. Então, o Chioc ajudou muito nós no começo pra gente criar e materializar a ideia do Aldeia Records, sabe? Aí, a partir do momento que a gente conseguiu, assim, ter um pouquinho de estrutura pra comprar os equipamentos, a gente montou nosso estúdiozinho lá e começamos a fazer testes. Passaram muitos MCs no começo, sabe? Cauã, Felipe, Moita Treta, muitos MCs passaram pelo Aldeia Records no começo. Aí foi quando o Jaya Luke veio, Mikezinho, o Alva entrou pro mundo musical, sabe? E começou a circular no estúdio direto. Aí o Alva teve uma ideia e falou assim, pô, mano, vamos fazer uma gangue de trap aí, mano. Nós tá, mano, fazendo um som da hora, tem uma amizade legal e tudo. E aí criou aquele vínculo bacana. E assim, até então a gente só tinha batido uma música que tinha sido a Cypher BDA, que foi muito tempo atrás, lá no canal da Batalha da Aldeia, sabe? Foi o primeiro trabalho que a gente fez com o Chioc e tudo. Aí a gente não tinha batido nenhuma música ainda depois. Aí foi quando veio a Rubi do Andrade também, que o Andrade tá desde a primeira geração da Aldeia Records também. O Andrade fez um lyric video junto com o Cauê, e o Cauê hoje todo mundo sabe quem é, que o Cauê tá no top das paradas. E eles bateram um lyric video mais de 30 milhões. A gente falou, caraca, velho, olha isso, irmão. Olha o potencial que nosso canal, junto com a música dos meninos, teve, velho. Que é isso, sabe?
vamos acreditar e tal. Porque assim, nunca foi um... a gente nunca teve a ideia de... Ah, vamos pegar os moleques da batalha e gravar eles. Não, foi tudo consequência das coisas que aconteceram, que a gente percebeu. Foi bem natural, tá ligado? Porque assim, ó, passaram o Krauk, Kant, Thiago, Leozinho, tá ligado? Todos esses meninos estouraram antes do Aldeia Records, assim, de fato tá se concretizando. O Andrade, o Mikezinho e o Alva que estão puxando, assim, junto com o Jafari, que estão puxando mesmo bonde agora, de um tempo pra cá, tá ligado? Porque a gente, no final de 2019 pra 2020 que a gente bateu os primeiros milhões, assim. Em 2020 a gente ficou parado, esse que foi o problema. Em dezembro de 2019, a gente tava na melhor fase do Aldeia Records. Aí chegou 2020, a gente ficou 3 meses. Estavam viajando. Tava uma onda muito bacana. E, mano, quem que é o time fixo, assim, da Aldeia Records? Mikezinho, Alva, Andrade, Jafari, Bob 13, Grise. Tá ligado? Esse é o time fixo, assim, mas as pretensões do nosso time e do canal e dos canais dos meninos é esse ano focar realmente em colaborações, expandir realmente o nosso trabalho e trazer também trabalho de outras pessoas pro nosso universo. A gente tá com trabalhos incríveis aí com o pessoal do funk, Leozinho ZS, sabe, que tá quebrando em todas as músicas, fez um som que o clipe vai ser gravado amanhã. Quem mais? O pessoal da Elenco tá vindo pesado, o pessoal do Cauê, K-Black, tipo, o pessoal todo que a gente tá fazendo um vínculo, assim, bacana. Inclusive, meu, bora fazer um feat lá com a Ceia, mano, vamos fazer uma bagunça aí, velho, que tem muita coisa pra acontecer, velho. Cara, meu mano, e agora voltando, assim, pro assunto de batalha, você... Bora. Tem o sonho aí de disputar o duelo de MCs nacional, mano? Ah, eu disputar, mano, eu ia ser eliminado na primeira fase, mano, porque... Porque eu ia ser desclassificado, porque o Nacional, ele tem várias regras, assim, que tipo, pô, mano, às vezes eu vou... O meu estilo de freestyle é o estilo mais zoeira, tá ligado? O estilo mais, putaria, sabe? Uns bagulho assim que às vezes foge do controle. Então, se tem regras nas batalhas, às vezes eu tô infringindo. Eu como MC zoeira, porque eu como MC de batalha, eu não sou o Bob 13. Eu tenho um personagem aí, que eu sou o Bruninho 69, tá, mano? Esse sou eu nas batalhas. Agora, eu tenho um sonho, que eu já falei em público já, mano, já falei na internet, que dia poder apresentar o Nacional, velho, com aquela galera toda. Meu, de verdade, eu realizei meu sonho em 2019, mano. Porra, velho. Foi energia fantástica. Nunca vou esquecer, tá ligado? Nunca vou esquecer mesmo, mano. O Nacional é de outro mundo, velho. Mano, eu sempre falo, o duelo de MCs Nacional, ele, mano, ele só vivendo mesmo pra se ter a sensação, porque é uma parada que é inexplicável. Eu acho que na semana passada a gente tava na troca de ideia com o César. Eu falei isso, que, mano, às vezes é umas pessoas que você nunca viu na sua vida. Male fala ali pela internet, mas assiste batalha e você encontra aquela pessoa, velho. Parece que, tipo, pô, você já tem uma troca de anos, que é um bagulho. Porque, tipo, a energia da competição, a energia do rolê em si, do duelo nacional, do viaduto, é muito sinistra, mano. Espero em breve poder voltar, né? Tá curtindo o Nacional presencialmente. E falando em duelo de MCs Nacional, mano, vamos entrar aqui no Dicas de Pro, que é tanto você quanto eu dando uma dica aí pra menosada que tá começando, tá ligado? E a primeira pergunta pra você, e depois eu respondo, é: como lidar com o nervosismo? Galera, lidar com o nervosismo antes da batalha é algo que nenhum MC consegue controlar. Aquele frio na barriga, aquela insegurança, aquele negócio, será que eu vou falar a rima certa? Será que eu vou encaixar no beat? Fica com essas perguntinhas, velho, todo MC, mano, não tem como, mano. Ah, será que vai cair trap? Será que vai cair boom bap? Isso é natural, gente. Eu acredito que esse frio, essa ansiedade, esse negocinho assim nunca vai passar. Se você é uma parada mesmo, nunca vai passar, sabe? Mas a prática diminui isso. Eu acredito que você também treinar
ligado? Você encontra métodos de você absorver coisas que te deixam mais calmos. É, tem gente que, por exemplo, mano, vai fumar um cigarro antes da batalha, tipo, fica longe. Vai pra longe da roda, não fica perto do vulco, porque pessoas em volta também trazem ansiedade. Então cada um tem uma técnica, você tem que descobrir como você vai reduzir o seu mal-estar ali antes que. Meu, não tem como, velho. Você fica assim, um pouco assim, aflito. Até eu que apresento, meu, inseguro às vezes, velho. Eu que nem vou batalhar, eu fico um pouco inseguro, velho. É normal isso. Cara, isso é uma parada muito louca, porque, tipo, é, vai do pessoal de cada um. E ali no viaduto era muito legal de se ver, porque na maioria das vezes os MCs que iam rimar ficavam todos ali atrás do palco. Então dava pra você, tipo, se você não tava num dia que você ia batalhar, dava pra você observar bastante, assim. Pô, tinha gente que ia fumar um cigarro, ou gente que começava a fazer um freestyle já pra treinar, ou gente que se isolava. Então eu acho que vai muito de cada um, mas também eu acho que até certo ponto é o nervosismo que é sadio, saca? Porque, pô, todas as vezes que eu vou fazer a live aqui, eu sinto um friozinho na barriga, uma parada. Puta, como vai ser? A galera vai curtir. Então, tipo, é uma parada que é maneira, saca? É uma emoção maneira, mas também você não pode deixar isso te afetar ali no momento que você vai estar, mano, no ringue, sacou? Porque senão você vai perder a batalha, tá ligado? É mesmo, mano. Eu tenho um pouco de dificuldade, velho. Eu assim, nunca fui muito, assim, batalhar por conta dessa ansiedadezinha que me dava, que eu ficava muito, muito, assim, sabe? Ai, aquele frio, assim, eu falava, mano, é bom na hora que você batalha, na hora que você tá lá, passa tudo. Você pisa dentro do bagulho, já era. Mas antes, é um sofrimento, velho do céu. Eu sei como, nossa, é terrível. É, cara, e tipo, não tem como controlar, sacou? Uma parada que rola mesmo. Mas, mano, todas as vezes que eu me senti calmo, assim, inclusive na final do estadual, que foi eu e Cris, velho, eu me saí melhor que ele ali na batalha, porque ele tava muito mais nervoso que eu, sacou? Tipo, ele tava visivelmente, mano, nervosíssimo. Eu tava, tipo, mais tranquila. Não sei porquê, não me pergunte porquê, pô, pra final ali, fala pro duelo nacional, mas, pô, eu tava mais calmo, então, tipo, toda vez que eu respirava, entrava na paz, assim, calma, eu tirava muita onda. Tipo assim, como que você vê, assim, a galera, os MCs quando estão batalhando, fazendo pra manter a concentração enquanto o adversário rima? Wave, faça a pergunta de novo, por favor. Como que você que é o cara que tá ali mediando a batalha, tá ligado? Então você tá na posição que você vê os dois MCs, né? O que você vê os MCs fazendo, assim, pra se concentrar enquanto o adversário rima? Ah! Aí, ó, você tá fazendo algo que o Kant faz. Beber água. O Kant faz isso. O Kant leva a garrafinha dele, ele dá uns golinhos de água, oferece pro parceiro. E isso é uma coisa pra deixar, abaixar o clima de ansiedade, o clima de tensão. Isso é uma técnica que o Kant faz. Tem MC que começa a fazer piadinha, tá ligado? Tipo, isso daí deixa um pouco mais relax. Começa a dar risada olhando pro parceiro, dá um abraço. E, tipo, eu vejo os MCs fazendo isso. Eu, como mediador, tipo assim, mano, é muito difícil quando os MCs pegam atrito, velho. E, tipo, mano, eu já passei por algumas situações que eu fiquei... Assim, eu que sou o cara das reações, eu fiquei realmente sem reação. Sem reação. Claro, tipo, eu tive que... A minha obrigação naquele momento era, de alguma forma, sei lá, agir menos fazer o que eu fiz, tá ligado? Eu me cobro muito nessas tretas que aconteceram, que eu fiquei... Mano, tipo, eu não sabia o que eu fazia, velho. Então, tipo, é nesses momentos que a gente também tem que pensar, velho, ó. Protocolo, mano. Pegar atrito, mano, padrão. Separa o bagulho, já tinha, sabe? Era algo que na época, mano, aquele bagulho aconteceu, já tinha que intervir. Na segunda vez deu pra intervir, mas na primeira vez que teve atrito, assim, feião, eu fiquei atônito, mano. Foi um bagulho, assim, que é complicado. Porque você não sabe... Se realmente o bagulho tá na zoeira, você não sabe se o bagulho tá pegando sério de verdade.
tá ligado? Porque tem MC que, mano, às vezes tá putaço de verdade e você acha que o cara tá na zoeira, entendeu? Mano, eu tentava, mano, tipo, olhar pra um ponto fixo, assim, pra galera, ou tentar, mano, ficar olhando na cara do cara mesmo, tá ligado? Eu lembro porque tem várias fotos aí do nosso querido Pablo, né, de BH. Mano, eu baixinho assim com os caras, mano, o cara bravono olhando assim, focada mesmo, tá ligado? Então, isso é uma parada que eu usava bastante, tá ligado? E o que definitivamente não fazer em uma batalha de rima. O que não fazer... Tem muita coisa que não deve fazer, né, velho? Tipo, aí, vai. Pô, mano, em relação a público, tem muita gente que esculhamba o rolê mesmo, velho. Tipo, leva a parada como rolê, sendo que ali, tipo, é pra ser algo relacionado à cultura, mano. A pessoa tá ali pela parada. Mas muita gente ali, por exemplo, todas as rodas de rima sofrem com isso. Tipo, sem exceção, mano. Com droga, mano. Bebida pra caralho. Na frente de menor, tá ligado? Isso que é chato, mano. Beleza, velho, fumar, tal, todo mundo tem seu vício, mano, respeito, tá ligado? Normal, fumar um baseado e tal, mas quando tem criança, velho, a batalha da aldeia, ela se tornou um rolê família, às vezes, tá ligado, mano? Você vê, mano, molecadinha com pai e mãe, e cara, é triste, mano, a gente ali como apresentador, como mediador, a gente pede, mano, ó, galera, nada contra, pode dar um rolê aí, ó, vai pra lá, fuma, mano, depois volta... Mas não faz isso. Isso morre o rolê, tá ligado? Agora, MC, mano, eu acho que... É, tem hora pra tudo também, mano. Dá pra... Tudo tem limite, tá ligado? Eu acho que... O que não fazer como MC é soltar rima de cunho racista, homofóbico, essas paradas todas, tá ligado, mano? Acredito que é algo que os MCs têm que evoluir cada vez mais. É, mano, é uma parada que eu falo bastante, que os MCs, eles têm que ser corajosos, tá ligado? Mas não destemido. Então, acho que essa parada do respeito, ela tem que ser, assim, com todos. E, cara, é seguir seu rolê ali, curtindo a paz, saca? Tá ali, porque, mano, é foda essa parada. Eu lá em BH, eu sempre fui, desde que eu comecei a colar no rolê, assim, eu sempre tava ali, não só no duelo, mas em todas as batalhas. E, pô, a família de rua em especial, assim, sofre muito com a marginalização do rolê, tá ligado? Mas, enfim, fala pra nós. Pedir pra começar, sim ou não? Coragem, hein? Não, você é louco. Mano, é uma parada que é muito louca, que eu, depois que eu comecei assim, depois da minha primeira batalha, eu já não pedia pra começar, mas na minha primeira batalha, eu acho que eu pedi pra começar, se não me engano, sabia? Mano, a sua primeira da vida? É. Caraca, mano. E aí, você ganhou? Você foi campeã nesse dia? Foi a Liga, foi em 2014, né? A Liga Feminina de MCs, era a seletiva lá de Minas Gerais, e quem ganhasse ia representar a Minas Gerais aqui em São Paulo. Ia vir pra batalhar ali na Casa Amarela, tá ligado? Eu tenho as minas e tal. E aí, mano, foi minha primeira batalha da vida e eu já ganhei, tá ligado? Eu acho que por isso que eu nunca mais parei, tá ligado? O bagulho me deu mó gás, fiquei mó feliz, era novona, parada nova ali pra mim, uma nova experiência, tá ligado? E era um rolê que eu me sentia à vontade, assim, é o que eu sempre falo. Quando eu sempre quis fazer música, assim, na minha vida, tá ligado? A música, ela é uma parada que sempre teve presente ali, minha mãe, meu pai, meus tios. Todo mundo, tipo, tem um dom, assim, inegável pra música. Então eu e o Cris, a gente já nasceu meio que com essa parada, velho. Mas quando eu conheci o rolê do duelo de MCs, assim, velho, falei, mano, é isso que eu quero fazer, tá ligado? Porque a parada, de certa forma, ali me abraçou, tá ligado? E é muito louco isso. E o que fazer pra melhorar o freestyle, mano? Qual que é a sua dica aí pra molecada que tá começando? Pra quem daqui exato 12 minutos vai batalhar ali na sua chave do duelo de MC Sub-18? Qual que é a sua dica, mano? Meu, estudar bastante vocabulário, velho.
Por incrível que pareça, velho, tem MCs conheço que hoje são referências que eles saíram de chavando o dicionário, velho. Tá ligado? Isso é uma técnica que, tipo, pra você conhecer palavras, tá ligado? Pra você expandir seu vocabulário. Eu acredito que, tipo assim, velho, pra você aprimorar seu freestyle, é o que eu falei, é prática, mano. Você tem que treinar, velho, brincar com seus amigos, mano. Não parar de exercitar. Hoje tem aí as plataformas do Discord, tanto da Família de Rua, quanto da Batalha da Aldeia, que tem lá a BDA Digital. Se você tá parado, mano, vai lá, circula. Faz o freestyle sair da sua boca, mano. Porque se você ficar parado só assistindo batalha também e decorando rima dos outros, não vai pra frente. É, exatamente o que eu falo. Tentar, mano, o máximo, assim, praticar a parada mesmo, saca? E, mano, não praticar de só fazer o freestyle, mas de tá no rolê da batalha. De tá em todas as batalhas que você puder participar, saca? Hoje em dia, a bagulho virtual esteja, tá ligado? Esteja, mano, participe. E quando tiver... Eu, na minha época, mano, eu às vezes tinha batalha, tipo... De terça, de quarta, de quinta, às vezes na sexta. Mano, se tivesse batalha a semana inteira, eu colava, tá ligado? Porque, mano, eu queria... Aquela era a parada pra mim, tá ligado? Era um bagulho que eu... Mano, que eu queria ser referência mesmo. Eu queria ser boa, queria ser monstrona, tá sempre evoluindo. Então eu colava em todos os rolês, em todos. Batalha... Pô, até no bairro, assim, a gente fez batalha, na escola a gente fazia batalha, a gente, mano, tentava estar sempre, tá ligado? Sempre rimando, sempre batalhando. Eu acho que isso foi a maior parada, assim, que me fez evoluir. Estudar, saca? Não só, tipo, pô, ler um dicionário, mas às vezes ouvir um som, que aí você vai, pô, ouvir o nome disso aqui, eu não sei o que é, vou dar um Google aqui, vou pesquisar o que é. Já é um conhecimento a mais ali pra você. Então eu acho que isso, a galera tem que estar sempre atenta nessas paradas. E agora eu quero fazer com você um top 3, tá ligado? Mas vai ser um top 3 assim. Primeiro vou querer saber os top 3 geral, assim, de todos os MCs que você já viu batalhando. Depois da nova geração, da molecadinha nova aí que você tem visto batalhando. E um top 3 só de mina. Brabo, brabo, brabo. Top 3, velho. Caraca, é muito difícil isso, velho. Ainda mais pra mim, mano. Puta que pariu, velho. Vamos no geral, então, de história mesmo. História, sim. Deixa eu pensar. Douglas Jean, terceiro. César, segundo. E primeiro Emicida, mano. Obrigado. Caras que, mano... Três gerações diferentes que são ícones, assim, do rolê da batalha, assim. Foda. De verdade, mano. Primeiro freestyle, assim, que me fez arrepiar mesmo, assim, foi do Douglas Jean, mano. Verdade, em 2012, mano. Algo do surreal mesmo. Que quando eu conheci ele, mano, quase chorei, velho. Você é louco. O bagulho foi foda. E o Douglas Jean, mano, também pra mim foi uma das minhas referências, assim. Eu vi aquilo lá de casa e falava, mano, isso aqui é na minha cidade, velho. Parada louca, Douglas Jean, Vinição, Crisinho, os caras rimavam muito, mano. Agora vamos aí, top 3 da nova geração aí. Meu, é difícil falar, porque assim, com essa pandemia, a geração ficou congelada, né, mano? Congelou uma geração. E muitos dos MCs que estavam em alta performance e estavam voando na geração que ficou congelado, hoje eles nem batalham mais, a maioria, tá ligado? Então, tipo, eu gosto de avaliar por momento, tipo assim, os mais bravos do momento, tá ligado? Eu gosto de falar assim, os que estão mais voando agora. Então, velho, é difícil falar porque também eu não tô vendo isso na minha frente, tá ligado? Não tô, tipo... Então fala da era aí que ficou congelada antes da pandemia. Beleza, vamos ver então. Cara, antes da pandemia, velho, tipo, antes de parar de batalhar, velho, Salvador tava rimando, velho. Incrivelmente sobrenatural, tá ligado? O moleque tava tirando rima do fundo da alma mesmo. Então, dessa nova geração, eu coloco o Salvador, tá ligado, mano? Deixa eu pensar. Big Mike, mano. Big Mike, tipo, questão de consistência, tá ligado, mano? Questão de
de conseguir desmoralizar qualquer MC. Tipo assim, velho, eu consegui ver o Big Mike ganhar do Krauk, tá ligado? Num evento que tinha muito fã do Krauk, tá ligado? Tipo assim, um evento que tipo, foi na Paulista, assim, tipo, os fãs do Krauk tava tudo lá pra ver ele, tudo, e o Big Mike conseguiu ganhar dele com o público do Krauk votando no Big Mike. Então eu falei, cara, foda. Esse maluco é bom de rima mesmo, tá ligado? Tipo assim, pra fazer um bagulho desse, sinistro. E, mano, o top 3 agora, velho. Deixa eu pensar, mano. Ah, mano. Eu vou pensar em questão de atualidade, que tá rimando pra caralho mesmo, o WM, velho. WM é a minha aposta aí. Também pro Nacional, tá ligado? Sou paulista, velho. Tô torcendo pro WM no Nacional. E ele vem rimando demais, velho. Tipo assim, ele parou de colar um tempo na aldeia, mas a gente ficou ouvindo o nome dele todo instante, porque ele tava ganhando todas as batalhas da Zona Leste, todas as batalhas que ele colava, ele era campeão. Aí quando ele voltou pra aldeia, ele tava mais amadurecido, e veio pra tomar o espaço dele, mano. Tipo assim, ó, esse aqui é meu, mano. Que eu trabalhei pra caralho, velho, e eu mereço isso, tá ligado? E onde ele tá chegando, velho, o moleque merece, mano. Foda. E o top 3 das minas aí do rolê da batalha? Deixa eu pensar. Mano, eu posso falar, né, porque ela se considera, então, Mona Brutal, tá ligado, mano? Tipo, Mona Brutal é uma mina do freestyle, assim, que, tipo assim, a naturalidade dela, o flow dela, as ideias, mano, tipo, ela consegue mudar qualquer atmosfera, tá ligado? Tipo, são pessoas, assim, que quando eu vejo batalhar, eu fico feliz, tá ligado? Foda. Eu não tô falando em ordem, assim, terceiro, segundo, primeiro. Pra mim, tipo, são três pessoas que eu considero pra caralho e que, tipo, que eu vi rimar que, tipo, me motiva, tá ligado? É. Você tá nesse top 3 também, mano. Tipo assim, de verdade, gostaria de pedir, junto com todo o Brasil aí, pra que você volte pelo menos uma edição especial a batalhar, tá ligado? Não só uma edição, mas que edições especiais, tá ligado? Você colhe na da aldeia, colhe na da família de rua, colhe nas edições aí que tiver que colar. Tem que treinar muito tempo parado. E a última? Deixa eu pensar, mano, que é uma mina que eu acredito pra caralho que rima bem, bem, deixa eu pensar. Ah, mano, eu vou pela história, velho, que tipo assim, mano, a Negra Rê, tá ligado? Uma Negra Rê, tipo, eu conheci ela no aniversário de 2 anos da BDA, a gente fez freestyle de zoeira junto, mano, assim... É além do profissional também, tá ligado? Tipo assim, ela foi uma mina que eu fiz amizade pra caralho, energia positiva. E, cara, o ativismo dela, velho, foda, mano, até hoje, tá ligado? Foi, tipo, aquela batalha dela com a Emicida, tipo assim, foi um bagulho que marcou a carreira dela por ela ter perdido, mas eu sei que ela ganhou muitas batalhas por aí, tá ligado? Que fez ela ser quem ela é, mano. Ela é zica demais. Produção, temos perguntas aí selecionadas do chat. Fala pra nós. Duelo de MCs Nacional Sub-18, ele foi idealizado porque no duelo nacional do ano passado, os nossos menores aí ficaram de fora. Então a família de rua quis fazer essa competição, esse rolê aí, pra abraçar toda essa menosada aí, que também, mano, é uma galera que, pô, merece uma atenção, né, tá vindo agora. E é isso. Ô, Mamute, produção, Leozinho, temos as perguntinhas do chat aí? Amiga, você tem que chamar o público aí do chat pra poder mandar as perguntas. Você não chamou ainda, chamou? Como que faz isso, Léo Zé? Só falar aí mesmo, fala, galera, manda suas perguntas aí. Boa. Ô, mano, eu acabei de ver o chat aqui, realmente, mano, eu esqueci de falar. Eu esqueci de falar da Winit, mano, a Winit, velho. Meu Deus do céu, velho. Desculpa, galera, desculpa, mano. É porque, assim, a Winit, velho, de verdade, cara, é... Exatamente, Mamute. Então, essas ideias aí.
Família do chat, pode ir mandando pergunta aí que o espaço está aberto para vocês, certo? Essa tecnologia é muito boa. Batalha das Dominagens, claro. Irmão, uma parada que eu queria saber, assim, na real, é como foi esse processo, assim, da parada da internet pra vocês, tá ligado? Então, assim, quando veio a pandemia, a gente ficou desesperado e ficamos sem saber o que fazer. Aí, graças à nossa equipe, que tem uma pessoa que manja de lives e tudo, ela deu a solução bem rápida, sabe? Eu disse, meu, Discord, caminho, velho. Esse caminho aqui que eu já vi batalhas acontecendo lá dentro, a gente só tem que adaptar algumas paradas e tal, questão de votação, como que vai ser. E, meu, a gente agiu muito rápido nessa questão. Só que não ficou, né, mano, aquilo que a gente queria. E no começo da pandemia, não tinha imagem, tipo, é bem restrito, velho, tipo, é complicado. E a gente ficou esperando a oportunidade de voltar pelo menos com os MCs dentro do estúdio, sabe? E aí quando os MCs apareceram dentro do estúdio, melhorou um pouco, mas falta a gasolina do público, velho. Aí a gente sabe. Mano, aí a gente vê que os números caíram pra todos, sabe? Tipo, todo mundo viu as batalhas chegar na estaca lamentável, assim, de alcance. Porque realmente só consome o trampo de batalha nessa época quem ama o freestyle. É apaixonado pela parada mesmo, né? É só os verdadeiros mesmo, só quem ama o freestyle, quem ama as batalhas que tá com nós nessa, sabe? Porque o resto, mano, gosta da bagunça, gosta do entretenimento, gosta da discórdia, gosta da alopração, gosta do vucu-vucu, gosta de ver a menina que tá ali na frente da câmera, gosta de ver o menino que tá ali zoando na frente da câmera. É esse negócio que traz a magia do bagulho, velho. Tipo, pra visão do público. Pra nós, mano, a gente sabe que é importante, mas fazer é o mais importante, tá ligado? Manter. Então a gente continua lutando aí e tudo. E no final do ano passado também, meu... A gente teve que lidar com vários bagulho louco, tá ligado? Vários bagulho louco mesmo, velho. Depois do nosso aniversário de 4 anos, a gente teve a perda da nossa amiga Venenosa, tá ligado? Que... Nós perdemos a nossa amiga Venenosa, que tipo, pô, a Multi, inclusive, foi quem nos apresentou. E ela foi, ela tipo assim, mano, ela tá entre nós ainda, sabe? E ela representa todas as lutas, todas. A luta das mina, a luta das gordas, mano, das bichas também, mano. Ela representa, tipo, mano, dos pretos, mano, representa tudo, mano, sabe? E ela sofreu demais, mano, a vida inteira dela, mano, tipo, é só enfrentamento, é só... provando que ela é capaz, sabe, mano? Ela é a existência pura, mano, tipo, de vitória, de superação, de provar que é possível, sabe, mano? E aí, o mínimo que a gente podia fazer é dar continuidade nos trabalhos homenageando ela, velho. Tipo, mano, vamos fazer a Batalha das Venenosas, meu, que representa todas as lutas. É um espaço pra qualquer MC colar, tá ligado, mano? De qualquer lugar do Brasil, de qualquer opção sexual, mano, de qualquer gênero. É isso, mano. A Batalha das Venenosas, a gente... foi uma parada que... A cena de São Paulo, das minas, das monas com a gente. Porque, assim, a Batalha da Aldeia, por ela ter visibilidade, as minas, elas se sentem um pouco desmerecidas, porque o ambiente é machista, mano. As minas que colam, elas não têm o brilho que os homens têm, sabe? É um bagulho muito, assim, diferente ainda. Então a Batalha da Aldeia sempre foi muito questionada, sempre foi muito contestada. Por realmente, mano, no final das contas, só brilhar os meninos, velho. Então a gente falou, não, mano, tá errado isso, velho. Vamos mudar isso, cara. Nosso posicionamento não pode ser esse.
E as minas começaram a colar mais a partir que a gente fez as edições. Antes das Batalhas da Avenida existia, a gente fez a edição das minas, a edição de tudo. E hoje mudou pra caramba, mano. A Batalha da Dominação, sabe, mano? Que a gente pensava que elas não gostavam da gente. Hoje estão trabalhando junto com a gente. É uma honra, sabe? Ter a Sara Donato, o Júpiter junto com a gente. Meu, isso é incrível, velho. Incrível mesmo. Eu acho que tem coisas que acontecem que eu acho que era o sonho da Venenosa, gente, porque ela já tentou algumas vezes no passado e não tinha dado certo e, tipo, parece que agora ela conseguiu, mano, graças a Deus. E conta mais um pouco aí sobre esse rolê aí da Batalha das Venenosas, como funciona, qual que é a ideia do projeto. Ela acontece de 15 em 15 dias, agora vamos voltar à atividade na próxima semana. Nós íamos voltar hoje, mas como a gente sabia que tinha o Sub-18, a gente falou, não, mano, vamos voltar semana que vem, mano. Vamos dar uma força aí pro pessoal da família de rua que, mano, sempre somou com nós também. Então semana que vem a gente tá de volta. E vai voltar a Batalha das Venenosas de 15 em 15 dias pra gente trazer qualquer tipo de MC, sabe, mano, que queira rimar na batalha. A gente tá com a curadoria, tá com a Júpiter, com o Júpiter, com a Sara e com o Colosso. Os três fazem a curadoria e a escolha das MCs, dos MCs. Então é mais fácil você, quem quiser batalhar na Batalha das Venenosas, entrar em contato com eles, porque tá sendo ainda selecionado. A gente não tá aberto a público, a gente não pode fazer sorteio, então tem que ser escolhido por enquanto. Mas tá acontecendo, tá sendo renovador, tipo, é algo que a gente vê, a gente sente a presença da Venenosa toda vez, mano. Eu arrepio, mano, eu choro, tá ligado? É um bagulho sinistro, mano, sinistro mesmo. Cara, e a gente tem que trabalhar pra isso mesmo, porque é um espaço ainda que seja, pô, um espaço que é pra geral ainda é muito desigual, sacou? Então é massa demais e importante projetos como esse, tá ligado? Mano, para além das batalhas online, desse rolê todo online que tem acontecido na pandemia, o que vocês têm feito aí pra sobreviver, velho? Meu Deus do céu, tá difícil, hein, galera? Assim, a gente percebeu que a gente tem uma máquina de conteúdos, né, que a gente não estava aproveitando da forma correta. Então, a gente percebe que muitos compilations sobrevivem dos nossos conteúdos, né, mano? Dos conteúdos das batalhas, dos canais. Então a gente pensou em fazer também compilations dos nossos conteúdos. Já que a gente tá parado, vamos reaproveitar batalhas que fizeram história, batalhas que ninguém nunca viu, sabe? Fazer tags. O nosso canal tá, nesse tempo que a gente tá parado, a gente tem girado o nosso canal dessa forma, reaproveitando conteúdos. Em relação à nossa empresa, tipo, tem o Aldeia Records, que é um suporte gigantesco em questão de estrutura, que também temos músicas de sucesso, mano, que trazem um retorno pros MCs e trazem retorno pra girar aqui a nossa casa, a nossa produtora, sabe? A gente tem contrato com a Twitch também, que é bacana pra caramba, que ajuda também a gente se manter. Então, a gente tem, assim, muitas responsabilidades, muitas coisas ao mesmo tempo acontecendo. E a gente tem se mantido do jeito que dá, sabe? Graças a Deus tem surgido trabalhos também em questão de a gente gravar clipe para terceiros, produzir clipes, porque a gente também produz clipes. Estamos sobrevivendo dessa forma. E também a gente vai fazendo. Tem trabalhos que a gente é contratado também, por exemplo, a Ubisoft. A Ubisoft contratou a gente para fazer uma batalha de rimas com dois personagens de desenho, de jogos, quer dizer. Do Kant, Markzinho vai representar Zeus, outro vai representar o deus lá dos Vikings, como que chama? Odin, tá ligado? Vai ter uma batalha entre Zeus e Odin pela Ubisoft, tá ligado, mano? Então, tipo, são coisas que o mundo das batalhas estão abrindo portas e a gente tá sobrevivendo dessa forma, sabe, velho? Tipo, fazendo conteúdo, fazendo live, é assim que a gente tem sobrevivido, fazendo música. Maneiro, mano. A gente teve que, mais uma vez aí, se readaptar, recomeçar, tipo, aprender a viver, tipo, de um novo jeito, assim. Galerinha, vamos ver se tem perguntinha aqui, deixa eu dar uma olhada. Lá no YouTube, o Gustavo Felipe tá perguntando pro Bob qual foi a melhor final do Nacional de todos os tempos, e aí eu já estendo a pergunta pra Clarinha também, de vocês dois aí, qual foi a melhor na final Nacional de todos os tempos? Pô, mano,
Pra mim, Douglas Dean e Coel. Nossa, mano. Douglas Dean e Coel realmente foi épico. Mas eu acredito que... Foi muito foda mesmo. Mas eu acredito que em questão de melhor batalha, a ponto de você não saber quem ganhou, César versus Drizzy, mano. Você não sabe quem ganhou essa batalha até hoje, tá ligado, mano? É difícil de você falar, ah, deu César, ah, deu Drizzy. Mano, não dá pra saber, velho, não dá. Eu acho que a melhor em questão de disputa, assim, foi essa. Tal de nacional é sempre uma parada, mano, que é um bagulho inexplicável, né, cara? Demais, mano, demais. Imagina quando você tem que ser jurado. Nossa, eu nem quero imaginar, né? O Miltinho perguntou ali na Twitch como que o Bob lida com as farpas de vários MCs falando que ele se apropria da imagem e da grana dos views dos mesmos. Vamos lá, galera. Essa pergunta é super interessante. Galera, as batalhas de rima, elas começaram sem nenhum intuito, assim, de, sabe, crescer em cima da imagem de ninguém. A gente começou como um movimento de rua, a gente continua sendo um movimento de rua. E a galera, a gente precisa reestruturar um sistema inteiro para fazer com que aconteça uma revolução na vida dos MCs, tá ligado? Eu não concordo com esse posicionamento, tá ligado? Porque outras batalhas explodiram antes da aldeia, tá ligado, mano? E nenhuma foi contestada dessa forma que hoje tá sendo contestada, sabe? Tipo, essa agressão, assim, tipo, de pensar dessa maneira. Mas eu acredito que a gente tem muito o que fazer pela cena, mano. A questão do YouTube, das visualizações, só pra vocês entenderem que quem organiza a batalha não é só eu, Bob 13, que falo em nome da organização da Batalha da Aldeia. Eu tenho que dizer aqui que nós somos mais de 10 pessoas que trabalham fixo, pra máquina girar, 24x48. Então, a Batalha da Aldeia, ela, primeiramente, ela tem 10 famílias trabalhando em prol da máquina, tá ligado? E o YouTube, de fato, galera, todo mundo sabe que batalha de rima não ganha dinheiro, velho, por conta dos palavrões, por causa dos beats autorais. A gente tem um alcance muito pequeno perto de outros canais gigantescos. E até hoje, nós nos mantivemos firmes e fortes pela conta da administração do dinheiro, tá ligado? Eu posso dar exemplo. Por exemplo, se a Batalha da Aldeia fosse um nome de um canal Bob 13, o dinheiro ia tudo pra mim. Aí eu ia estar me apropriando do dinheiro da imagem dos MCs. Mas o dinheiro da Batalha da Aldeia vai pro movimento Batalha da Aldeia, tá ligado? Que alimenta mais de 10 famílias e tem mais 15 pessoas que trabalham indiretamente conosco todos os meses. Que a gente paga, tá ligado? Que a gente faz questão de pô, porque estão fazendo acontecer. Então, mano, eu acredito que tem que ser aberta essa discussão sempre, tá ligado, mano? É uma discussão super sadia que eu acredito que tem que ter pra mudar, tá ligado, a concepção. Mas o que eu garanto é que muita coisa vai mudar, mano. Dos anos que estamos agora pra frente, vocês vão ver, velho, muitos MCs com dinheiro no bolso, mano, porque vai acontecer muita coisa boa, mano. Isso eu posso garantir pra vocês. Cara, eu acho que é sempre importante, assim, essa parada, porque a galera, às vezes, acompanha pela internet, assim, não tem muita noção de como é, do pão, do quanto é gasto ali pra fazer a parada acontecer. E também falando de um outro lado como MC, é importante também o MC sempre estar ali estudando, sabendo o que que é, se é uma música, o que que ele vai receber, qual que é a porcentagem dele. Porque, cara, são direitos, cara, a gente precisa nos manter, a gente tem que, pô, sim, ajudar as pessoas, óbvio, mas, pô, ter o que é nosso por direito, tá ligado? Isso é sempre massa pra galera, Tá atenta mesmo no que o que rola não é só ali, é o que a gente tá postando na internet, enfim. Pra gente ir, enfim, pra finalização. Rapidinho, só pra ressaltar, uma forma que a gente percebeu que pode dar muito certo é o quê? A gente parar de usar beats autorais, tá ligado, mano? E subir todas as batalhas pro Spotify, pro Deezer, pra tudo, e fazer uma divisão ali da cabeça, tá ligado? De tudo, mano, certinho pros MCs, pro produtor, e todo mundo receber. Isso é uma forma que a gente encontrou de fazer uma monetização, um tipo de monetização. Agora, tem um outro lado, né, galera? Que, por exemplo, ninguém enxerga isso, que a Batalha da Aldeia, ela se transformou num birô de mídia.
tá ligado? A pessoa que aparece ali, que ela se destaca, futuramente, mano, ela tem muitas portas abertas pra ela, sabe? Tipo, é... vamos fazer uma comparação bem simples, mano. Todo mundo hoje sonha em estar no Flow Podcast ou no Podpah, tá ligado? Pra expandir seu trabalho, pra falar sobre sua vida. Ali é uma oportunidade de expansão de imagem, é uma oportunidade de você se mostrar, tá ligado? Então é tipo isso, mano. É uma parada de, tipo, oportunidade de brilhar. Mas, é... com certeza, mano, eu acredito que a gente possa, mano, realmente, mano, fazer muitas coisas pra melhorar, mano, e o MC não se sentir, tipo, desvalorizado, mano, mas o que a gente sempre tenta fazer ao máximo, mano, nosso objetivo é a valorização do MC, tá ligado? Em primeiro lugar, mano. Então, vamos pra cima, mano, vamos pra cima. Temos uma última pergunta aqui antes de vocês irem para as considerações finais, que é do Miguelito. Ele pergunta, Bob, se a aldeia tem novos projetos em questão de batalha, patrocínio, sorteios, edições especiais. Eu acho que isso você já respondeu um pouco na outra, mas para você falar um pouco dos projetos que estão para acontecer aí, que eu tô ligado que já tem coisa para acontecer no próximo mês e tudo mais, já faz aquele merchan e aí depois a Clarinha já puxa aquelas considerações. Fechou, galera. E, meu, eis que vem... Eu acredito que será uma semana antes do Nacional. A gente vai aquecer o Nacional daquela forma. A gente vai fazer o esquenta da BDA 5 anos. Tá, gente? Vai rolar uma batalha de 16 MCs, premiação de 10 mil reais. E vamos fazer um sorteio incrível pro nosso público. De um carro 0 km, Jeep Renegade, um iPhone 12 e um PC Gamer. Eita! É, mano, a gente fez uma parceria doida com a Sorte ao Vivo, é uma empresa aí de sorteios, que acreditou no nosso movimento, falou, meu, vamos sortear isso pra galera, eu acredito que vai dar super certo, mano, e tá dando bom, a galera tá interagindo, a gente tá aí, ó, conseguindo o seu número da sorte. Vai ter show do MC Hariel, galera, vou confirmar em primeira mão, porque a gente pagou metade do cachê agora, então já pode divulgar. MC Hariel estará presente também nesse evento. Tá, mano? A gente vai falar sobre o Nacional no dia também. Vamos deixar todo mundo antenado, mano, pra essa competição que vai acontecer. Vamos pra cima, mano. Esse aí é o nosso próximo evento. Dia 15 de maio, esquenta BDA 5 anos. Fechou? É nóis. Brigadão de coração aí. É isso. É, Bob, primeiramente queria agradecer aí pela presença, irmão. Você é um cara zica, um cara que a gente vê aí a sua evolução, tá ligado? É, o seu esforço pra tá fazendo a parada acontecer. Então, muito obrigado aí pelo seu tempo, pela troca de ideia. É, quer deixar um salve pra galera? Alguma coisa? Pô, Clarinha, brigadão, mano. Você é referência pra nós, mano. Tá ligado, tio. Você tem que voltar a batalhar pelo menos uma edição especial só pra fazer o Brasil feliz, mano. O pessoal gosta da sua marra, mano. Aquela vez que você foi pro tanque, mano. Nossa, velho, você é louco, velho. De verdade, mano. Brasil, fala aí, chat. O Brasil não quer a Clarinha de volta pelo menos uma vez. É igual o César, mano. Todo mundo quer que o César volte pra batalhar. A Clarinha tem que voltar uma vez só, mano. Pelo amor de Deus. Mas aí, agradecer de coração a família de rua, Léo, PDR, Mamuteira, mano. A todos vocês aí que estão assistindo. Quem aqui agora a competição vai pegar fogo, eu vou estar acompanhando a molecada aqui. Alguns MCs eu já conheço porque já batalharam na BDA Digital. Tô desejando muita sorte pra todo mundo, mano. Calma, tranquilidade, vai dar tudo certo. E tipo assim, mano, se não for hoje, vai ser numa outra melhor. E a vida que segue, mano, batalha é isso mesmo. É um campeão e 15 que fica ali pensando melhor na vida. Não tem jeito. E bora que bora. É isso mesmo, família. Esse foi o X1, Clara Lima e Bob 13, diretamente da Batalha da Aldeia. Muito obrigado a você que estava aqui com a gente. Estamos aqui para falar sempre sobre a batalha, sobre a importância do hip-hop na nossa vida. Esse é o Duelo de MC Sub-19, que está rolando toda segunda, de segunda a quinta, na verdade, às 19, na Twitch da Família de Rua, certo? Então é isso, agora vamos ter Chaves do Sub-18. Boa sorte pra toda a molecada e muito obrigado pra quem esteve com nós. Valeu! Fome. Querer ganhar é bom, mas tem que querer rimar. Fome. A vida é o seguinte, pra chegar no Nacional, irmão, fazer igual os caras fizeram. Coração, força de vontade, foda-se pra quem diz que você não vai conseguir. É isso. O resto é com o tempo, irmão. Concentração. O melhor que ganhou aí humilhando, mano. Ele tava concentrado do começo até o fim, mano. Foi punch atrás de punch, de peito, mano. O meu treino é batalha. Eu vou rimar.